José, nosso Pai do céu, vinde em nós, ó Senhor, nas dificuldades em que nos achamos. Que ninguém possa jamais dizer que vos invocamos em vão. São José, rogai por nós, que recorremos a vós. São José, rogai por nós, que recorremos a vós. Vamos juntos pedir com fé, na presença do Espírito Santo, formando um mutirão de oração, composto por filhos e filhas de São José em todo o Brasil, por nossas necessidades e graças. São 9 dias de bênçãos e libertações derramadas sobre nossa igreja, nossas famílias, trabalho, idosos, jovens e crianças, enfermidades, vida espiritual, dificuldades pessoais, dívidas e saudade daqueles que se foram. Hoje, 8º dia de nossa novena perpétua, pediremos por nossas dívidas e dificuldades financeiras. Nessa quarta-feira, 8º dia do nosso ciclo novenário, a gente se encontra tanto às 10h30 quanto às 5 da tarde, também na missa votiva dos filhos e filhas de São José, logo mais às 19h. Hoje a gente quer rezar por todos aqueles que estão com dificuldades financeiras. Sim, faz parte da ladainha de São José rezar também pelos endividados. E como diz Santa Teresa de Ávila, não há nada que vos pedimos e saiamos de mãos vazias. Não é em vão esse pedir que fazemos à intercessão de São José. Vamos com coragem, com fé, vamos ver os milagres acontecerem? Antes a gente quer agradecer, mas quer de fato rezar com fé. Agradecer aqueles que nos ajudam nessa missão, muitas vezes até passando dificuldades. Bora lá. Cantinho da Gratidão. Tem uma canção que diz assim: chuva de graças, pedimos a ti, chuva de graças, derrama em nós, chuva de graças, nesse lugar, derrama. Olha aqui, ó. Derrama, Senhor, pela proteção de São José, chuva de graças a todos os nossos patronos e patronas. Então eu quero agradecer você que ligou no 0 operadora 11 42 00 8080 e disse: quero ajudar o Padre Márcio nessa missão, quero ajudar o Terço das Glórias de São José, a missa dos filhos e filhas de São José, todas as quartas-feiras, 19h, ao vivo do Santuário da Vida, quero ajudar essa abençoada novena. Segunda a sexta-feira, 10h30 e 5 da tarde. Aos sábados, 9h da noite, e aos domingos, 12h30. Gratidão. Gratidão a você que encara essa missão conosco. E a gente sabe que não é fácil, mas com a sua ajuda, sim, se torna possível. Vamos abrir aqui a nossa urna, que tem São José dormindo. Vou lá pegar uma intenção que vem do Planalto Central, da capital do Brasil, de Brasília, no Distrito Federal. E eu quero agradecer o seu José Heloísio Melo. Seu José Melo, Heloísio Melo, lá de Brasília, no Distrito Federal, e ele pede assim: Padre, reze pelo meu casamento, pela restauração da minha saúde, da minha esposa, da minha sogra, e pelo nosso país, e rezando para que essas guerras acabem logo. Nós estamos vendo um momento, né, que a gente tem que pedir tantas e tantas guerras, tanta e tanta violência, né? Meu Deus do céu. Vamos lá rezar mais um pouco, agradecendo agora para a Soterapolitana de Salvador, na Bahia, a Célia Pereira Maia. Ela diz assim: Padre, reze por todas as minhas enfermidades, principalmente pela artrite e artrose. Peço muito a São José essa cura. E ela vai acontecer em nome de Jesus. Célia, toma posse dessa graça. Célia Pereira Maia, obrigado por nos ajudar nessa missão. Salvador, capital da Bahia. Vamos lá, Padre. Padre, pega o meu nome, está lá no fundo. Vamos lá no fundo, então, pegar o seu nome. Eu vou para onde agora? Eu vou para Patrocínio, Minas Gerais. Olha, a turma de Patrocínio é o nosso patrono, a nossa patrona,
que nos ajuda e nos patrocina nessa missão. A Maria Luísa de Souza, de Patrocínio, Minas Gerais, é a nossa patrona. Obrigado, que Deus lhe pague. E ela pede oração pela família, pela filha dela, a Maria Júlia, e também para que ela passe num concurso. Olha aí que benção. Vamos pedir para Maria Júlia passar nesse concurso tão sonhado. Vamos depois colocar aqui de volta, junto a São José, pedindo que ele também sonhe os sonhos da nossa querida Maria Luísa de Souza, lá de Patrocínio, na linda Minas Gerais. Mas agora a gente vai rezar, porque trem bom é rezar. Bora lá. Oração inicial. Vamos dar início a esse momento de espiritualidade profunda, de oração, dessa abençoada novena. Momento de graça, aqui no canal da família. Em o nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruísse os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo. Fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação, por Cristo Senhor nosso. Amém. Ó glorioso São José, a quem foi dado o poder de tornar possíveis as coisas humanamente impossíveis, vinde em nosso auxílio nas dificuldades em que nos achamos. Tomai sob vossa proteção a causa importante que vos confiamos. Para que tenha uma solução favorável. Ó São José muito amado, em vós depositamos toda a nossa confiança, que ninguém possa jamais dizer que vos invocamos em vão. Já que tudo podeis junto a Jesus e Maria, mostrai-nos que vossa bondade é igual ao vosso poder. São José, a quem Deus confiou o cuidado da mais santa família que jamais houve, sede, nós vos pedimos, o Pai e protetor da nossa, e impetrai-nos a graça de vivermos e morrermos no amor de Jesus e Maria. São José, rogai por nós, que recorremos a vós. A Palavra de Deus. Vinde a mim, vós todos que estáis aflitos sob o fardo, e eu vos aliviarei. Mateus, capítulo 11, versículo 28. Por vezes a desesperança abre em nós, de fato, momentos que pioram ainda mais as nossas situações. A fé cristã, a partir dessas virtudes chamadas teologais, fé, esperança e caridade, nos abre a realidade do sempre novo, que é Deus. E é claro, nos coloca diante de uma dinâmica de transformação, de mudança, de câmbio das nossas vidas, como fala a bonita língua espanhola, o câmbio das nossas situações, a mudança das nossas situações. Mas, sem estarmos com uma base na fé, não há como ter esperança. É claro que quando a gente olha para um mundo de guerra, olha para as crises econômicas, olha para a própria situação do nosso país, que os governos tendem a dizer que estão de um jeito, mas na realidade, na prática, a gente sabe que o dinheiro está curto e há dificuldade para todos, nós nos encontramos diante de inúmeros dilemas, como a gente reflete nesse oitavo dia do nosso ciclo novenário. O dilema das nossas dívidas, das nossas dificuldades. Mas pensem comigo, se eu tenho que sair de um poço, é melhor desistir ou de fato encontrar o fundo desse poço para impulsionar a realidade da saída? Nós não podemos desistir. Muitas vezes nós estamos diante da solução e a nossa desistência faz, como diz aquele ditado, que a gente morra na praia.
Por isso a palavra que acabamos de ouvir e que inspira essa reflexão é de fato algo que a gente deve repetir, porque é o próprio Jesus dizendo a cada um de nós essa realidade. No mundo tereis dificuldades, aflições, problemas, mas coragem, eu venci o mundo. Vamos tomar posse dessa palavra? É claro que as nossas dificuldades, diante delas, nós já somos vencedores. Vencemos a morte, que é o mal mais terrível, pela cruz de Cristo. O que são, então, as coisas menores que nós podemos acessar pela nossa fé e que vai dinamizar a nossa vida a ponto de, inclusive, aquilo que parece um impossível se torne possível ao alcance das nossas mãos. Aliás, tem até aquela canção, né? Aquilo que parecia impossível, aquilo que parecia não ter saída. Olha lá, tudo isso que parece impossível e não tem saída, pode ser colocado na mão do Senhor e, de fato, contando com a nossa realidade, com o nosso auxílio, pode encontrar uma saída, pode achar uma mudança, pode mudar essa realidade. É por isso que a fé, a esperança e a caridade nos fazem olhar para o céu. Muitas vezes a gente está cabisbaixo pelos nossos problemas financeiros, pelas enfermidades, mas quando a gente dá energia para o lado negativo, ou seja, assume a cabeça baixa, nós esquecemos que de fato Deus abaixou-se até nós para que nós fôssemos erguidos e tivéssemos a vitória. E é claro que em momentos como esse, como a gente sempre fala no sétimo dia do nosso ciclo novenário, muitas vezes o inimigo de Deus ajuda a aniquilarmos ainda mais, tripudia a nossa existência e os nossos problemas. Porque assim ele quer, nos distante de Deus, nos distanciar de Deus, quer nos distantes de Deus e, portanto, tristes, cabisbaixos e tendo muitas vezes que pactuar com as suas maldades, porque ele nos tenta. Vamos então rezar com São José diante do teu dilema, diante da tua necessidade, diante da tua enfermidade, diante da tua dor e de modo especial nesse oitavo dia, lembrando se é você a pessoa que está com problemas financeiros ou se é alguém que você conhece. Se você não conhece ninguém, melhor ainda. Vamos rezar por aqueles que nesse momento pensam inclusive no suicídio diante das suas dívidas, dos seus problemas financeiros. Não desista. Nós já somos vitoriosos. Vamos liberar a nossa fé com a graça do Espírito para acessar a esperança e aí sim construirmos o verdadeiro amor que é promessa realizada já na cruz de nosso Senhor. Rezemos com São José, o grande protetor dos endividados. Oração a São José. Amado Pai São José, acudi-nos em nossas tribulações e tendo implorado o auxílio de vossa Santíssima Esposa, cheios de confiança, solicitamos também o vosso cuidado. Por esse laço sagrado de amor que vos uniu à Virgem Imaculada, Mãe de Deus, e pela ternura paternal que tivestes ao menino Jesus, ardentemente vos suplicamos que lanceis um olhar favorável sobre os filhos que Jesus Cristo conquistou com o seu sangue e nos ajude em nossas necessidades com o vosso auxílio e poder. Protegei, ó providente guarda, a família do Divino Pai Eterno, o povo eleito de Jesus Cristo. Afastai para longe de nós, ó Pai amantíssimo, o erro e o vício. Assisti-nos do alto do céu, ó nosso fortíssimo baluarte, na luta contra o poder das trevas. E assim como outrora salvaste da morte a vida ameaçada do menino Jesus, assim também defendei agora a Santa Igreja de Deus das ciladas do inimigo e de toda a adversidade. Amparai a cada um de nós com o vosso constante cuidado, a fim de que, a vosso exemplo e sustentados com o vosso auxílio, possamos viver virtuosamente, morrer piedosamente e obter no céu
a eterna bem-aventurança. Amém. Maravilhas do céu. Rezo todos os dias a novena dos filhos e filhas de São José com Márcio Tadeu. No dia 22 de abril, iniciamos a novena em honra a São José, pedindo um milagre em minha vida. Há 11 anos, sentia dores nos quadris de não suportar e ter que tomar anti-inflamatório e analgésico até 2 vezes ao dia. Pedi a São José que intercedesse por mim. No 8º dia da novena, percebi que não estava sentindo dores. No dia 1º de maio, já não sentia aquelas dores insuportáveis. Eu falei para todos o que estava acontecendo. Felicidade transbordava, então pedi também que intercedesse por 2 sobrinhos. E um deles, no dia 1º de junho, começou a trabalhar. Todos os dias agradeço a Deus e a intercessão de São José em minha paróquia. Maura Veríssima do Nascimento, Guarapari, Espírito Santo. Bênção do dia. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tenha misericórdia de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tenha misericórdia de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tenha misericórdia de nós e do mundo inteiro. Senhor Deus Santo, nós te adoramos, te bendizemos e te louvamos. Damos graças pelo vosso santo nome e diante de ti queremos apresentar aqueles e aquelas que se sentindo derrotados hoje, diante dos seus problemas financeiros, querem ser reerguidos pela fé, pela graça que derramas a cada um de nós. Sim, Senhor, invade o coração de cada um deles, dá-lhes a força, a coragem, o entusiasmo, porque só tu tens palavra de vida e eternidade para nos dar. Por isso, nesta abençoada novena, neste 8º dia, enchei com a graça do teu Espírito Santo a esperança nos corações de tantos quantos hoje conosco rezam o padecimento do seu empobrecimento, das suas dívidas, das suas dificuldades financeiras que parecem impagáveis, mas que com a tua mão, Senhor, sim, com a tua mão, a gente é possível ver milagres. E eu vejo milagres já. Eu vejo gratidão. Eu vejo o céu se rejubilando pela conversão da morte à esperança cristã de inúmeros que agora, acolhendo essa bênção que é estar na tua presença, rezam conosco ou recebem essa oração pelos nossos intercessores. Por isso eu te convido a rezar por você ou por quem está passando por dívidas e dificuldades financeiras agora comigo, diante de Jesus sacramentado, nosso Deus amado. Jesus amado, permita-me agora, em sua santíssima e real presença, invocar o nome do seu pai terreno, São José, que na vida teve a graça de acalentá-lo, abraçá-lo e amá-lo infinitamente antes de todos nós, juntamente com sua santíssima mãe, a Virgem Maria. Como sabemos que nenhum pedido que ele lhe faça não lhe será negado, ó meu bom Jesus, como seu sacerdote, invocando agora a poderosa intercessão de São José, seu e nosso pai adotivo, e terror dos demônios, eu lhe peço, por todos os irmãos e irmãs que encontram-se endividados e necessitam encontrar uma solução para livrar estas dívidas, protegendo-os dos outros endividamentos e atendendo-lhes em todas as suas prementes necessidades, que agora lhes apresentamos nesse nosso 8º dia desta santa novena. Que todas elas, sem exceção, ó meu Jesus, possam, por intercessão de nosso amado Pai no céu, São José, serem acolhidas em seu coração e atendidas prontamente,
demonstrando assim o seu amor infinito por esse nosso pai adotivo, São José. Dignai-vos, ó bom Deus, derramar sobre nós a graça da vossa bênção, de modo especial sobre esta água, criatura vossa, e de agora em diante, aspergida ou tomada, pedimos a graça que ela lembre o nosso batismo. Em o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Rezemos também ao poderoso arcanjo São Miguel. São Miguel, arcanjo, defendei-nos no combate. Sede o nosso refúgio contra as maldades e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pelo poder divino, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas. Amém. Convite. Encerrando nessa quarta-feira mais um momento de pedir, especialmente pelas pessoas que se encontram em processo de endividamento, mas também para que quem pode ajudar abra o seu coração. Eu sou o Padre Márcio Tadeu e todos os dias estou aqui com vocês, vivendo esse momento de graça com a devoção de São José. Por isso eu peço a tua ajuda. Ligue para nós, 0 operadora 11 4200 8080. 0 operadora 11 4200 8080. Você nos liga e pode nos ajudar, se tornando um filho, uma filha de São José. Também você pode entrar em contato conosco através do nosso WhatsApp, 11 9 1300 9065, 11 9 1300 9065, é o nosso WhatsApp. Coloque aí os seus contatos e tendo um pedido de oração, um pedido para missa, aliás, a gente se encontra logo mais às 19 horas também na missa dos filhos e filhas de São José, votiva São José, mais um momento de graça que a gente tem aqui no canal da família, patrocinado pelos filhos e filhas de São José. Que o Senhor abençoe a todos, que nosso coração esteja sempre repleto de gratidão, que a gente possa superar, especialmente lembrando hoje nossas dificuldades financeiras. E que pela intercessão de São José, Deus nos abençoe na graça do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Até mais tarde, se você vai estar comigo na novena ou na missa, e também até amanhã. Amanhã a gente sempre vem aqui fazer esse momento de manhã num horário diferente, 10h15, não pode esquecer, às quintas-feiras, mas às 5 da tarde se mantém. Te espero. E ninguém possa jamais dizer que vos invocamos em vão. São José, rogai por nós e recorremos a vós. São José, rogai por nós e recorremos a vós.